Dois temas se destacam no encerramento do Livro de Daniel. Miguel libertará o seu povo das tribulações e Daniel é informado a respeito dos tempos. No versículo 1, o argumento de Miguel revela que o julgamento pré-segundo advento, antecipado em Daniel 7:9-14 e em Daniel 8:14, agora foi completado. Esse julgamento foi completado. Os livros foram investigados. Daniel fala de um tempo de angústia. Que, o que é esse tempo de angústia? Quando cessar a obra intercessória de Cristo e Espírito de Deus for retirado da terra, então todos os poderes das trevas que estiveram retidos descerão com indescritível fúria sobre o mundo. Haverá uma cena de tal conflito que ninguém poderá descrever. Só Deus nos libertará. Aliás, o verso 2 fala da ressurreição que acompanhará a libertação final dos filhos e filhas de Deus. Uma ressurreição especial precede o segundo advento de Cristo. Todos os que morreram na fé da mensagem do terceiro anjo se levantarão nessa hora. Além disso, os que contemplaram com zombaria a crucificação de Cristo e os que mais violentamente se opuseram ao povo de Deus serão levantados de seus túmulos para ver o cumprimento da promessa divina e o triunfo da verdade de Deus. Eu quero enfatizar o tema da ressurreição. Primeiro ponto, a Bíblia é clara, em, é clara em dizer que haverá ressurreição. Número dois, a ressurreição é precedida por um julgamento. É por isso que alguns ressuscitarão para novamente morrer para sempre e outros ressuscitarão para a vida eterna. Terceiro aspecto, haverá dois grupos de pessoas ressuscitadas. As que com alegria infinita receberão o dom da vida eterna e as que com pesar e vergonha terríveis receberão a morte eterna. Você talvez possa se perguntar: mas que Deus é esse que mata as pessoas e as elimina para sempre? Não, amigos. Deus não matará as pessoas e nem as eliminará para sempre. Elas é que escolheram esse fim. Deus não quer a morte de ninguém, e muito menos a morte eterna. Mas quem escolher viver longe do Pai nesta terra, não se sentirá à vontade em passar a eternidade com Ele. Por isso, amigos, hoje, agora, é o momento certo para uma entrega total a Deus. A nossa entrega de hoje pode garantir a nossa felicidade futura. Vamos orar? Obrigado, nosso Deus, por terminarmos hoje a leitura do livro de Daniel. Obrigado pela esperança da ressurreição. Queremos estar preparados em Cristo para um dia recebemos das suas mãos a vida eterna. Oramos e já agradecemos, em nome de Jesus. Amém.